Aleluia, glória a Deus. Olá, boa noite, a paz do Senhor Jesus. A você que está conectado conosco pela rádio, TV Web Manaim, também no nosso canal oficial da Igreja Cristã Maranata no YouTube. A você que está no Brasil, está no exterior, a você que nos acompanha. Está tudo bem? Tudo na santa paz? Você que está reunido com a sua família, você que nesse momento está no seu trabalho aí também, né? Nessa noite de terça-feira. Terça-feira, hoje é dia 19 de outubro de 2021. Você que está no seu dispositivo móvel, está no seu computador, no seu tablet, está aí no seu celular, está ouvindo isso mesmo em todas as regiões, está no Brasil, está no exterior, nos quatro cantos desse mundo. Que Deus possa abençoar a nossa noite de terça-feira. E daqui a pouco, às 20h, nós teremos o nosso culto, hein? E você vai poder acompanhar pelas nossas plataformas digitais, a nossa comunicação integrada. Mas antes, nós temos o nosso pré-culto, o testemunho do pastor que estará entregando uma palavra abençoada, revelada pelo Espírito Santo. E é claro, você vai conhecer mais do pastor. Vamos conhecer, né? Conhecendo os nossos pastores, os pastores da obra. Como é maravilhoso, né? Conhecer a história, o testemunho, as experiências, o momento da conversão, quando o pastor foi levantado obreiro, diácono, ungido, pastor. Ou seja, os nossos pastores têm uma história para contar. E você vai saber de mais uma história, de mais um testemunho aqui no nosso pré-culto. Bom, o pastor que nós vamos conversar agora, iremos conversar e ele vai trazer o seu testemunho. Ele é natural de Vitória, ele reside em Vitória também, mora em Jardim Camburi. Ele já tem 21 anos de ministério, contando a unção e a ordenação, são 21 anos de ministério. Hoje, ele está à frente da Igreja Cristã Maranata de Castelândia, na Serra, no Espírito Santo. Está coordenador da área de Jacaraípe, na Serra. E um abraço aos irmãos aí da região, os irmãos de Jacaraípe. É casado com a nossa irmã Lúcia, que maravilha, né? Isso, são 36 anos de casado. Um abraço para a nossa irmã Lúcia. Os seus filhos, Emanuel e Sara, os filhos, né? Casados. E que Deus abençoe os filhos e toda essa família. Hoje, estou recebendo aqui o pastor Wilson Carlos. Pastor Wilson, que alegria recebê-lo aqui no nosso pré-culto para nos dar esse testemunho. Pai do Senhor, pastor, tudo bem? Bom, Jorge, a paz do Senhor Jesus. Cumprimentamos também todos os nossos irmãos que têm participado ativamente, né, toda a audiência da Rádio Manaim, toda a plataforma. Cumprimentamos a todos com a paz do Senhor Jesus. Amém, glória a Deus. Pastor, gostaria que o senhor falasse conosco, né? Falasse com o nosso irmão que está nos assistindo, nos ouvindo, o seu testemunho. E é muito importante que a ovelha, o irmão que está acompanhando, a irmã, possa saber como é que foi a trajetória, a história do pastor Wilson e a sua conversão. O pastor já nasceu no lar evangélico ou não? Foi, o chamado veio depois? Como é que foi o encontro com o Senhor Jesus? Pastor, vamos fazer um resumo aqui nesse pré-culto. É sempre uma experiência e uma alegria, né? Poder reviver esse momento maravilhoso. Eu vim de lar católico, já depois casado, com 27 anos, já com um filho. E a nossa conversão se deu nesse momento. Inclusive, o senhor lembra do ano? 1987. Amém. 1987. É uma experiência que nos marcou, que nos definiu na presença do Senhor, porque eu tinha um filho que estava enfermo. E sempre recebíamos um convite, um amigo, para que levássemos nosso filho à igreja, para que orasse por ele, para que ele pudesse ficar livre daquela enfermidade. E era o filho mais velho? O filho mais velho, é o Emanuel. Ah, tá. Tava com quantos anos na época, pastor? 2 aninhos, né? O senhor ainda não conhecia o Senhor Jesus? Não. Tava numa situação difícil e o filho ali enfermo e não achava a solução. Não tínhamos a solução. Meu Deus. Aí numa das nossas idas à igreja, né? Aí um grupo que nos atendeu, para nossa alegria, é a igreja da qual hoje estou como pastor, que é a igreja de Castelândia. Olha, glória a Deus. Visitando a igreja, um grupo de irmãos nos acolheu, na época, nosso saudoso pastor Orildo, que tem boas lembranças, e ali passou um período de oração do nosso filho, e o senhor concedeu a cura, né? Ao terceiro dia, o senhor concedeu-lhe a cura ao nosso filho.
Interessante que uma revelação que o Senhor nos deu e recebemos com muita alegria foi que quando nós buscamos a Deus, Deus se fez o Deus presente, o Deus conosco. Aí confirmando o nome do nosso filho Emanuel, né? Que aleluia. Entender depois. Que sinal maravilhoso. Que este chamado, ele se concretizaria ali, já na presença do Senhor. E ali nós iniciamos uma caminhada definidos na presença do Senhor, né? E minha esposa. E os médicos não sabiam o que fazer na época, né? Não tínhamos todas as oportunidades que tínhamos de buscar um médico, buscamos. E infelizmente não tinha resposta, né? Nosso filho só definhando, cada dia mais, assim, mais fraquinho, né? Isso nos entristecia muito. Até um dia visitamos a igreja e o Senhor deu a revelação que durante 7 dias ele receberia a imposição das mãos. Aleluia. E ao terceiro dia nós tivemos a bênção de nosso filho começar a rejuvenescer, foi suspendendo todas as medicações. Uhum. E graças a Deus hoje é um homem casado, servo de Deus, buscando a glória a Jesus. Definições na sua vida. Que maravilha, hein? Ele tá com quantos anos hoje? Hoje tá com 32 anos. 32 anos. Emanuel, um abraço para você também, meu companheiro. Que Deus abençoe sua vida. A sua filha Sara, a filha do pastor, né? Tem a mais nova, que é a Sara. É um casal, né? Casal. Glória a Deus. Então, quer dizer, pelo seu filho, o Senhor te atraiu. Nos trouxe a presença dele. Aleluia. Glória a Deus. E nós iniciamos a caminhada por um período. Uhum. Aí depois nos transferimos profissionalmente para a área de Eunápolis, né? No sul da Bahia. Lá fomos acolhidos também pelos pastores lá, o pastor João Albino, que nós temos uma profunda consideração. Moramos 7 anos em Eunápolis, no sul da Bahia, depois em Porto Seguro, por mais 2 anos, retornamos para Vitória. Então o senhor conhece bem ali a Bahia, né? Conhecemos. Amém. E foi ali que o senhor foi levantado obreiro, diácono, ou foi aqui em Vitória mesmo, no Espírito Iniciamos Santo? Como obreiro em Jacaraípe, na nossa transferência para Eunápolis, lá. O senhor nos levantou ao diaconato, aí passamos um período, e depois em Porto Seguro fomos ungidos na igreja de Lagoa Grande, né? Os irmãos, que Deus possa abençoar a vida dos nossos irmãos maravilhosos que ali residem. Aí retornando para Vitória, na região de Feu Rosa, eu fui ordenado ao Ministério da Palavra em 2001. Muito bem, então o pastor já entregou várias partes aqui da história, né? Obreiro, diácono, ungido, pastor, então vamos lá. Quando chegou o diaconato, o senhor estava na Bahia. Estava na Bahia. Isso, em qual lugar da Bahia? Eunápolis. Eunápolis. Então vamos lá, como é que foi esse momento do diaconato, a experiência, algum dom, algum momento específico que o senhor gostaria de abordar e de contar, relatar alguma experiência? É uma experiência maravilhosa, porque o sinal de Deus, ele vem e muitas vezes nós não compreendemos imediatamente, né? Isso mostrava que ao chegarmos em Eunápolis, como se uma luz acendesse no nosso caminho. A princípio pensamos que era a igreja, que era a nossa definição, a nossa entrega, mas percebemos que com o decorrer dos dias, o Senhor ele ia abrindo as portas e até concluiu no dia que recebemos a bênção de sermos levantados para o diaconato e ali o Senhor confirmava que uma luz brilhou no nosso caminho. Aleluia. E qual a igreja que o Senhor estava na época em Eunápolis, na Bahia? Na Igreja Central 1. Em Eunápolis. Ah, eu conheço Eunápolis. Um abraço aos irmãos aí da Igreja Central. Por certo, os irmãos estão assistindo, ouvindo também. E matando saudades aqui, né? Matando saudades do pastor Wilson. Isso é maravilhoso. E depois o senhor retornou a Eunápolis? Depois que o senhor já ordenado, pastor, teve essa oportunidade? Tivemos a felicidade de ser coordenador daquela área. Né? Que bênção. A área que nós chegamos como ainda novos na fé. Mas não conta agora não. Aí nós vamos agora pra unção, né? O pastor foi chamado pra ungido, né? Pra ser ungido da casa do Senhor. E aconteceu aonde? Na Bahia ou aqui em Vitória? Foi na Bahia também. Na Bahia também? Em Porto Seguro, né? Glória a Deus. E como é que foi esse momento, pastor? De Lagoa Grande, vivemos um período ali, começar da igreja, ainda não tinha pastores, né? Fixo na cidade, moradores da cidade. E o Senhor nos deu a benção, fomos assistidos pelo pastor Marlon, depois pelo pastor Edmilton, né? Que era o coordenador na época, tornou-se pastor da igreja e Deus abençoou grandemente. No período da unção, quando um determinado dia recebemos a visita ali do pastor Itamar Médici, né? Saudoso Itamar Médici e pastor Augusto. Assim, alguma coisa vai acontecer nesse lugar. Mas o Senhor nos deu a benção ali de sermos chamados para a unção, né?
Foi um dia muito feliz da nossa vida. Glória a Deus. E Deus mostrava ali que por onde Jesus andou, ele não teve onde reclinar a cabeça, né? Mas o Senhor abria ali a oportunidade de nós descansarmos nele para o exercício a partir dali de um ministério, né? Ser chamado pelo Senhor, ser usado pelo Senhor, e ficou ali para nós uma experiência muito grande naquela cidade. E quando o Senhor foi chamado para ser ungido, né? Na Bahia, teve alguma experiência, algum sinal que o pastor já ficou assim, o Senhor ficou atento, olha, vai acontecer alguma coisa comigo, algum sonho, alguma visão, enfim, o Senhor estava testificando, tem algum um relato, pastor? Sim, algo que o Senhor lembra? Tem um marco, né? Porque o dom espiritual na nossa vida, ele se cumpre fielmente, né? É verdade. E o Senhor mostrava anteriormente que nós trabalharíamos ali para salvar 7 vidas, ainda como diácono no nosso trabalho, mas no decorrer do cumprimento ali de 7 meses, né? Cumpriu-se, aí veio a unção. Então havia uma expectativa a princípio para salvar 7 vidas. Então, trabalho de evangelização, assistência, né? Nosso pensamento era 7 pessoas físicas, mas foram 7 anos, e ao 7º ano realmente se cumpriu fielmente ao final do ano. Fomos chamados para unção, né? Aleluia, glória a Deus, que maravilha. E depois veio a ordenação. Sim. E como é que foi também essa experiência, essa trajetória até chegar à ordenação? Alguma experiência também que o pastor gostaria de relatar aqui para os irmãos? Aí nós, como estávamos ligados à área de Eunápolis e à região de Felrosa, através do pastor Luiz Eugênio, que dava assistência à área do sul da Bahia, aí nós optamos, né, na direção do Senhor para ficarmos também na mesma coordenação, interligados, para ajudar até na assistência. E nesse período, realmente ali em Felrosa, nós fomos ordenados. Aleluia. Já com muitas provas, né? No período ali de unção. Mas foi um período, assim, abençoado, que Deus, ele confirmou todos os sinais, e nós só temos a nossa gratidão ao povo de Deus, aos nossos irmãos de Felrosa, que são assíduos ouvintes aqui também da Rádio Manaim. Nós agradecemos a Deus e glorificamos pela vida dos nossos irmãos que estão conosco, né? E tem algum sinal que o senhor lembra, que o senhor recorda, alguma, essa experiência da ordenação, que quando o senhor lembra, quebranta o seu coração, o senhor fala assim, glória a Deus, realmente o senhor fala, certo. Tudo se cumpriu através da palavra, através dos dons espirituais, algum sinal à parte, pastor? Sim, detalhe que, só uma explicação anteriormente, que às vezes nós, na orientação hoje, né, aos obreiros, aos novos na fé, muitas vezes nós trabalhamos muito a palavra, a direção do Senhor, o ensino. E no período da unção, o Senhor mostrava que a Bíblia, ela começava a abrir a minha frente sozinha, né? Assim como se fosse o vento tocando. E o versículo que destacou ali, o Salmo 23, né? O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Aleluia. Por várias vezes este sinal veio, até que um dia, dia especial, né? Dia da ordenação, tivemos presente ali na igreja, e o Senhor pôde confirmar, falou assim, o Senhor é o meu pastor, nada me faltará. E o Senhor se fez presente, e nós recebemos aquela porção, né? Da unção, e agora já no exercício do governo, da igreja, do ministério, da palavra. Glória a Jesus. E já são 21 anos de ministério, 21 anos que o pastor está cuidando do rebanho, das ovelhas que pertencem ao Senhor Jesus, e a igreja que o pastor Wilson se converteu, que teve um encontro com o Senhor Jesus, juntamente com a esposa dele, a nossa irmã Lúcia, foi atraído, né? A enfermidade do filho, né? Emanuel, o Senhor Jesus trouxe não só ele, mas toda a família para a presença, para caminhar juntos, né? Na presença do Senhor Jesus. E que interessante, que é algo marcante. O pastor se converteu na igreja Baranata de Castelândia, na Serra. Castelândia fica próxima ali, bem colado com Jacaraípe, e hoje é pastor da igreja de Castelândia e também está ali na coordenação da área. Que bênção, né, pastor? Que momento maravilhoso. É uma experiência maravilhosa, até comentando aqui que tem alguns irmãos, né, da nossa igreja, talvez não saibam disso, né? Às vezes não conhecem a história do pastor, né? E nós temos essa felicidade
a satisfação e a responsabilidade, né, de estar hoje como pastor da Igreja de Castelândia, a igreja que tem uma história de muitas conversões, muitas famílias, é uma igreja que ela recebe muitos visitantes, né, uma igreja que tem uma estrutura maravilhosa de obreiros, diáconos, e Deus possa nos abençoar. E hoje estamos ali revivendo os primeiros momentos da nossa caminhada na presença de Deus, com a vida dos nossos irmãos, assistindo, cuidando, e com a certeza, né, do ministério que o Senhor tem nos dado para cuidar daqueles que vêm à presença do Senhor. Né? E agora, pastor, olha, da pandemia para cá, nesse momento praticamente quase 2 anos aí, um ano e 7 meses, né, de pandemia, esse momento tão difícil, mas a igreja cumprindo aquilo que os governantes, né, estavam determinando, o governo determinando, a igreja mantendo-se ali firme juntamente com o governo, fechando as igrejas. A igreja ficou fechada, mas os cultos, né, tivemos os nossos cultos online, os irmãos participaram no Brasil, no exterior, pelas nossas plataformas digitais. Muitas pessoas, né? Muitas conversões, muitas pessoas aceitando o Senhor Jesus, mesmo no meio dessa pandemia. E no meio da pandemia, o Senhor levantando, né? Levantando trabalhadores, obreiros, diáconos, e tivemos aí muitos ungidos, pastores que foram ordenados. Isso é maravilhoso para a obra, né, pastor? Resultado, né, das orações dos irmãos. Interessante que, às vezes, algumas pessoas até comentam, a igreja está fechada, o templo está fechado, né? Mas a igreja está em ativa vigilância, né? É verdade. Trabalhando, e nós, particularmente, né, em todas as nossas igrejas ali, por orientação do Senhor, fizemos um trabalho de assistência nesse período, assistência aos irmãos nas visitas online, assistência aos necessitados, e mesmo nesse período onde não estávamos reunidos presencialmente, mas sempre tínhamos uma oportunidade de estar participando com os irmãos nas visitas, na assistência a irmãos enfermos, cuidando. E nós fomos agraciados desde o ano passado para cá na nossa coordenação com 3 ungidos, né? Glória a Deus. Então nós tivemos essa oportunidade de ver uma área, mesmo nesse período onde o mundo está em crise, mas o Espírito Santo não deixou de operar. Glória a Jesus. Não deixou de trabalhar. Então, tivemos 2 ungidos no ano passado, o ungido Marco Aurélio, o ungido Bruno Chaim, e agora tivemos a unção do nosso irmão Bruno Vasconcelos. Né? Então, vemos assim que é um resultado. Isso não acontece por acaso, né? Fruto de oração, de entrega, dedicação dos nossos irmãos, de oração, e Deus tem nos abençoado grandemente. É verdade. Falando em ordenações, falando também em culto, daqui a pouco às 8 horas da noite teremos o nosso culto online e você vai poder acompanhar. Pastor, qual é o texto que o pastor vai ler, o capítulo, o versículo, o que será abordado para o culto dessa noite? Eu gostaria que o pastor estivesse lendo aqui o texto para os nossos irmãos. Palavra que nós iremos trazer por uma direção do Senhor, por orientação e revelação do Senhor, está no Evangelho de João, capítulo 4. Dos versículos 47 ao 54. E o texto base é esse, né? O versículo 50. Disse-lhe Jesus: vai, o teu filho vive. E o homem creu na palavra que Jesus lhe disse e foi-se. Glória a Jesus. Destacando, eu acho que nesse instante que vivemos, nesse momento que vivemos, vale a pena orar pelo seu filho. Vale a pena nós orarmos, cuidarmos, porque nesse trabalho Deus operará em favor da vida dele, deles e da nossa casa, né? Louvado seja o nome do Senhor. Então, você, meu irmão, minha irmã, já deixa aí a Bíblia aberta, hein? João capítulo 4. Isso, busca a Bíblia aí, você que tá em casa ou no trabalho, né? Se puder, vamos abrir a palavra do Senhor daqui a pouco às 8 horas da noite. Então, você já deixa a Bíblia perto de você, em João capítulo 4, do verso 47 ao 54. Então você já vai buscar a Bíblia, deixar tudo pronto, já vai até meditando na palavra, né? Vai pedindo: Senhor, fala comigo, alimenta o meu coração, a minha alma, nos dê uma bênção aqui nessa noite. O Senhor vai te abençoar grandemente em nome de Jesus. Pastor, a nossa conversa, como diz, né,
os nossos amigos, nossos irmãos, a conversa tá boa, né? E vai continuar, essa conversa vai continuar. Mas agora, no estúdio 4, né? Do satélite, porque nós estamos aqui nos estúdios da Rádio TV Web Manaim. O pastor agora vai se dirigir pelos corredores aqui da nossa central de comunicação e vai para o estúdio 4, onde a nossa equipe abençoada, competente, está aguardando o pastor Wilson para levar uma palavra de esperança. Vai estar conduzindo esse culto online e foi um prazer, uma honra recebê-lo aqui. Pastor Wilson Carlos Vitor, da Igreja Maranata de Castelândia, está coordenador no momento ali na área em Jacaraípe, na Serra, na Grande Vitória, no estado do Espírito Santo, 21 anos de ministério, casado com a nossa irmã Lúcia e com os filhos, né, Emanuel e Sara. Obrigado por ter contado a sua história, contado aqui o seu testemunho. Os irmãos não só de Vitória, mas os irmãos da Bahia estão matando saudades do pastor aqui também e vão matar mais ainda daqui a pouco, estarão matando saudades daqui a pouco com o pastor. Obrigado, tá? Pai do Senhor Jesus. Obrigado, que agradeço, que Deus possa abençoar a todos. A paz do Senhor Jesus. Amém, glória a Deus, a paz do Senhor. Muito bem, 19:51, horário de Brasília. Vou terminando por aqui, um grande abraço, que Deus te abençoe e daqui a pouquinho um culto. A paz do Senhor Jesus.